Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Afasta-te de mim, Satanás, pois em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe,
onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. A cruz sagrada seja a minha luz,
não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer.
Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa,
que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Afasta-te de mim, Satanás, pois é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo que te expulso de mim, dos meus pensamentos, da minha casa, que o próprio Deus te acorrente, te jogue para bem longe, onde a mim nada poderás fazer. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém.